Vai, vai, Alan, vai. Como fazer um cachorro? Ó, como fazer um cachorro? Você pega aqui, você enche o bagulhão primeiro aqui, ó. Calma. Vai. Foi o grande, você bem, enrola bem. Faz maior, isso. Outro bom. Deixa. Você pega, dobra. Aqui, carinha. Aham. Aqui é o salsichão. Aí tá pronto o cachorro. Gostaram? Não gostaram não? Então foda-se.